Fala pessoal do canal Snote Tutoriais, tudo bem com vocês, pessoal? Pessoal, como você viu no título aí, cara, não é brincadeira, hein? 43 jogos aí de PC por menos de R$ 20 na Steam, cara. São 43 jogos por menos de R$ 20, cara. Vamos ver aí a lista completa para vocês aí. Pessoal, e o melhor de tudo, vou deixar o link do site aqui do Cast Gameplay. Você vai apertar e vai abrir para você a lista completa com todos os jogos. Aí para você comprar, você vai apertar no nome do jogo, ele vai te levar direto na Steam, cara. Você vai fazer o seu login na Steam e fazer a compra aí do jogo que você quiser. Beleza, pessoal? Então, pessoal, vamos lá ver aqui quais são esses jogos que estão menos de R$ 20 na Steam, cara. Vamos ver. Pessoal, como pode ver, já estou com o site aqui aberto, o Cast Gameplay. Vou deixar o link fixado aqui no primeiro comentário. Vocês vão apertar, já vai cair pra cá. Pessoal, olha só, cara. São 43 jogos aí por menos de R$ 20, cara, na Steam. Vamos ver aqui, ó. Pessoal, olha só, cara. Temos aqui, ó. Pessoal, não vou falar o nome de todos aqui, velho, só de alguns. Mas você pode vir aqui no site aqui. O link tá embaixo aí no primeiro comentário. E olha aqui a lista completa. Vamos lá. O primeiro aqui, cara, ó, Black Mesa, tá de 36 por 7,39, cara. Pessoal, vou falar só o preço final, viu? Para não ficar muito grande o vídeo. Pessoal, olha só, cara, Marvel Avengers aí, edição definitiva por 13,39, cara. Então, pessoal, olha só, Marvel Avengers aí, edição definitiva por 13,39, cara. Pessoal, meu Deus, cara, que promoção é essa, cara? Pessoal, temos também aqui, cara, ó, Arma 3 aqui por 19,99, tava de R$ 100 aí, né? Resident Evil 4 aí, cara, a edição de 2005 aí, tá por 9,90, cara. Dead Space 3 aí por R$ 14, cara. Dead Space 2 também por R$ 14, cara. Pessoal, ó, mais um aqui, ó. É o Dirt Rally aí 2.0 por 9,49, cara. Pessoal, Max GP aí 2021 por 10,99, cara. Dragon Ball Z, cara, esse jogo aqui é muito foda, cara. XV Universe aí por 12,59, cara. Dragon Ball Z XV Universe aí por 12,59, cara. Pessoal, continuando aqui, ó, temos aqui, ó, Skatebird por 3,79, Street Fighter aí, ó, Ultra por 7,79, cara. Dragon Age aí, Origin por 13,35. Temos também aí, ó, é muito jogo, cara. Dead Island aí também, edição definitiva aí, cara, por 7,39, cara. Pessoal, outro Dead Island aí, Riptide, por 7,39, cara. Resident Evil Remaster aí, por R$ 16,72. Resident Evil Zero aí, Remaster também, por R$ 16,72. É muito jogo bom, cara. Pessoal, olha mais um aqui, cara. Jurassic World Evolution, por R$ 15,99, cara. Eu comprei esse game, se não me engano, foi R$ 130 ou foi R$ 140, cara. Realmente impressionante, viu? Borderlands aí, 3, por R$ 17,98. É muito jogo, cara. Prince of Persia aí, R$ 5,99, cara. Outro Prince of Persia aqui por Outro Prince of Persia aí por R$ 5,99 também, cara. Assassin's Creed aí por R$ 13,49, cara. Pessoal, lembrando, pessoal, para você comprar o game, só você apertar aí qualquer game aqui, ó. Por exemplo, vamos lá, Arma 3. Apertei aqui, ele já vai abrir a página na Steam, cara. Beleza, pessoal? Só você logar aqui e comprar o game. Ou então você pode também, cara, copiar o nome do game aqui e no seu aplicativo Steam e fazer também a compra aí, cara. Cara, é muito jogo bom. Só lembrando, vou deixar o link aqui embaixo, viu? Fixado no primeiro comentário. Então, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo, cara. Aproveita aí a promoção, realmente muito boa, cara, muito boa de verdade. Só tem jogo bom aí, cara. Nem todos são bons, mas a maioria aí é jogo bom, cara. São 43 jogos aí por menos de R$ 20, cara. Realmente aí, mega promoção aí na Steam, cara.
Pessoal, mais uma vez, eu quero agradecer aí todos vocês aí pela visualização. Fico por aqui, pessoal. Falou, galerinha. Até o próximo vídeo.